não parar, não precipitar e não retroceder. Então dizer que eles, sabe quando nós vamos parar? Nunca, nunca na sua porca vida, né? E aí, pessoal, tranquilo? Então vem aqui antes do vídeo começar, pedir para vocês se inscreverem, quem não for inscrito, compartilhar, curtir, comentar. Quem puder seja membro do canal, que isso ajuda bastante. Tem também o link do Apoia-se. Quem puder ajudar nosso canal e apoiar financeiramente vai ser muito bem-vindo. Mas o mais importante é transmitir o conteúdo e os conhecimentos do professor Olavo de Carvalho para mais e mais brasileiros. Então compartilhe e ajude aí nossa causa. Muito obrigado a todos os membros, apoiadores do canal. Fico muito feliz. Tenho certeza que a gente está no caminho certo. Então fiquem com o vídeo e até mais. Valeu! A valorização cristã da vida de família, em grande parte, foi por causa disso. Tá certo? Quer dizer, não podemos dizer que para o cristianismo a vida de família seja um valor absoluto, porque ela coloca muito acima, por exemplo, a vida do monge. Se o sujeito decide ser monge, ele tem um mérito maior do que se ele decidir criar uma família, mas a família é um valor que o cristianismo reconhece. Tá certo? Porém, à medida em que surge o moderno direito de família, tá certo? Em que todas as relações humanas, né, começam a ser mediadas pelo Estado, note bem, o casamento civil é uma coisa moderna, século XIX, meu filho. O século XIX que espalhou, né, não que não existisse totalmente antes, mas foi o século XIX que transformou o casamento civil numa obrigação universal, né? Antes o nego casava na igreja, tá tudo bem. E um pouco antes disso, nem casava na igreja. Até porque a igreja, para a igreja, existem sete sacramentos, dos quais seis são oficiados pelo sacerdote, e o último, que é o sacramento do matrimônio, é oficiado pelos próprios noivos. Então quer dizer que se eles estão vivendo juntos e tiveram filhos, etc., já estão casados. E a igreja simplesmente reconhecia isto. Então, quer dizer, mesmo a ideia de casar na igreja já é um pouco mais recente. Mas o casamento civil é mais recente ainda. Na medida em que ele se dissemina por toda a humanidade ocidental, então o Estado passa a mediar todas as relações amorosas entre seres humanos. Quer dizer, você veja o tremendo potencial de alienação que se introduz aí, né? Essas relações não podem ser mais pessoais. Está entendendo? Por exemplo, você. Cada vez que você vai para a cama, você está levando, com a sua mulher, você está levando lá, né, o juiz, o promotor, o advogado, o oficial de justiça, está todo mundo lá observando, esperando você, né, dar uma fora, está entendendo? Cometer alguma infração para acabar com a sua vida. Tá compreendendo? Agora, pergunto eu, nessas situações, como poderia ser a família o abrigo da verdadeira intimidade e da verdadeira, vamos dizer, autenticidade das relações humanas? Não é possível isso. Então a família se torna, hoje em dia, um dos principais fatores de alienação. Estão compreendendo? Não que ela seja sempre isso. Você pode convertê-lo no contrário, mas você vai ter que brigar muito. Então, mais ainda. Vários elementos da moral cristã que se incorporaram na legislação civil foram invertidos, tiveram o seu sentido invertido a tal ponto que hoje são defendidos por motivos contrários àqueles que os geraram na inspiração cristã originária. Tá certo? Por exemplo, os famosos direitos da mulher. A mulher tem direito a isso, mais aquilo, mais aquilo, mais aquilo. Aqui nos Estados Unidos, por exemplo, a mulher pode pedir divórcio do sujeito sem alegar nada. Ela não precisa alegar coisa nenhuma, simplesmente não quero mais.
Então, se ele tem uma família até dia tal, no dia seguinte ele não tem mais. E ela faz isso porque ela é cristã? Não, ao contrário. Está compreendendo? Quer dizer que aquilo que apareceu como um valor cristão, de defesa da família, porque a família simboliza as relações entre a Igreja e Nosso Senhor Jesus Cristo, adquire um valor autônomo, tá certo? E passa a funcionar movido pelos valores contrários. Quer dizer, a vaidade feminina, o orgulho feminino, o desejo feminino de poder, tá certo? Sustenta a família hoje. Está compreendendo? Note bem, qualquer pai de família, ele se sente obrigado a manter um certo padrão de vida para a sua família, porque senão ele pode perder a família. É? Vocês já mediram o quanto isso é desumano? O sujeito simplesmente é azarado, ele não consegue um emprego bom, etc, etc. Então, chega uma hora que a mulher diz, estou com o saco cheio, eu não quero mais este pobretão. Vai no juiz e avisa, ó, estou indo embora. Você já imaginou o poder de pressão alienante que esta mulher tem sobre o marido? É uma coisa terrível, né? Tá entendendo? Do mesmo modo, mais forte até do que a pressão da família, é chamada pressão dos pares. Essa é a pressão dos colegas, sobretudo quando você é jovem na escola. Aí eu não preciso dizer muito, porque eu consegui resumir tudo em uma lauda e meia no artigo O Imbecil Juvenil. Não é isso? Então, o jovem, 14, 15 anos, ele teme infinitamente mais a opinião dos seus colegas, porque ele sabe que deles depende o seu futuro, é entre as pessoas desta geração que ele vai desenvolver as suas atividades. Ele teme muito mais os seus colegas do que os seus pais, do que a autoridade dos pais. Mas ainda os pais nunca estão contra ele, os pais só, vamos dizer, só querem defendê-lo no fim das contas, tá certo? Então, vamos dizer, ele cede toda a sua dignidade, todos os seus valores interiores, etc., em troca da aprovação do meio social juvenil, que é frequentemente cruel e implacável. Você vê, por exemplo, essa instituição do trote nas escolas, nas universidades, né? Então, é uma coisa brutal, onde você tem que provar a sua subserviência, né, ao meio juvenil que te aprova ou te desaprova. Já viu algum pai fazer isso? Ó, meu filho, para eu aprovar você, para eu te dar a tua mesada, você precisa consentir que eu raspe o seu cabelo, te pinte de verde, tá certo? Né? Passe alcatrão em você, encha você de pena de galinha, né? Te faça de ridículo. Nenhum pai exige isso, mas os colegas exigem. E você, pelo amor desses colegas, você faz tudo o que eles quiserem. E você vê que isso é uma instituição considerada legítima na nossa sociedade. Então, isso é para vocês medirem a quantidade de pressões alienantes que tem sobre vocês hoje. É uma coisa monstruosa. Agora, se você se voltar contra tudo isso, o que acontece? Nada. Se você não aceitar nada disso, tá certo? O que acontece é que você se torna uma pessoa mais individualizada, mais forte, mais senhora de si e, no fim das contas, mais respeitada. É só, o castigo é esse, mas as pessoas não sabem. Elas pensam que elas vão ser realmente destruídas. No Brasil, especialmente, existe um tipo de pressão contra o conhecimento. Se você começa a estudar, a ler, saber alguma coisa, né, o meio de pessoas ignorantes em volta se sente naturalmente, começa a sentir inveja. E expressa a inveja através do despeito.
gozando a sua cara, rindo, oprimindo, etc, etc. E você, para conquistar o amor dessas pessoas que não valem nada, você desiste dos seus mais elevados sonhos e objetivos na vida. Eu já vi muito aluno meu ceder, parar de desistir de estudo só por causa disso. Por causa de uma namorada, por causa de um pai, de uma mãe, de uma coisa assim. Então, eu digo, primeira coisa, se os teus amigos exercerem essa pressão para você, sobre você, largue esses amigos imediatamente. Eles não valem nada. Eles são gente perigosa, são gente maligna, não quer o teu bem, não são amigos. Você conquistará amigos melhores depois. Você pode ficar algum tempo sem ninguém, mas aguente, fique firme, que você conseguirá amigos melhores. Hoje, você já tem uma situação muito melhor do que eu tinha no meu tempo. Por quê? Porque vocês têm uma comunidade, centenas de pessoas aqui, as quais vocês estão em comunicação através da internet, alguns pessoalmente, que lhes dão um apoio justamente no sentido contrário. Não é isto? Então, você não pode esquecer que todos esses elementos antagônicos, eles não existem só fora. Eles já foram internalizados, eles estão dentro de você. Né? Há, por assim dizer, uma voz interior sua que advoga em favor deles e contra você. Né? E esse é o problema. Você não precisa vencer a sociedade materialmente, você apenas precisa vencer, vamos dizer, o advogado dela que está falando dentro de você, a favor dela e contra você. Mas, quer dizer, quando Cristo disse que o homem não foi feito para o sábado, mas o sábado foi feito para o homem, você nunca pode esquecer isso aí. A sociedade foi feita para servir os indivíduos concretos e reais, e não eles para servir a sociedade. Você não tem dever nenhum para com a sociedade que esteja acima dos seus deveres para com a sua própria consciência e para com Deus, se você acredita nele. Agora, prepare-se, porque você vai ter que defender a sua posição. Não tanto contra as pessoas, mas contra o seu próprio instinto alienante. Estão me acompanhando? Muito bem. O número de pessoas que se interessam por assuntos filosóficos, tá certo? Ou se interessam por literatura, por política, etc., que leem livros, é muito grande. Tá certo? Porém, destes, o número de pessoas verdadeiramente capacitadas para estudar filosofia é muito pequeno. E o que vai ser o divisor de águas? Não é a sua capacidade de estudo, é esta capacidade que é de ordem moral. Esta é que é a fundamental. Se você não tem, você tem que graduar os seus estudos para fazer a quantidade, a pessoa pergunta, quanto eu devo estudar? Você que vai graduar. A sua capacidade de estudo e a sua quantidade de conhecimento tem que ser graduada conforme a força moral que você adquiriu. Não mais. Por quê? Se você continua, né, um sujeito que precisa da aprovação do seu meio social, que precisa da aprovação da sua família, que precisa da aprovação dos amigos, que precisa disso, mais aquilo, mais aquilo, mais aquilo. E ao mesmo tempo, você estudou e virou um erudito, toda a sua erudição, né, vai virar um instrumento de alienação de você. Quanto mais você estudar, mais burro vai ficar. Isso acontece assim com uma constância absurda. Né? Eu tenho um aluno que uma vez me escreveu o seguinte: olha, eu estou lá estudando filosofia em tal lugar, assim, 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 e o chefe do departamento é uma besta quadrada, é isso, mais aquilo, ele vive me impondo besteira, mas eu não falo nada, por quê? Porque eu preciso da assinatura dele para eu conseguir uma bolsa, não sei aonde. Eu respondi para ele: então tu não fale mais comigo. Porque se a tua carreira universitária é mais importante do que a sua integridade moral, você nunca vai ser um filósofo. Você vai ser mais um farsante. Você vai ser mais um, né, Zé Arthur Janotti, mais uma Marilena Chauí, mais um Emir Sader, mais um desses aí, tá entendendo? E note bem, não estou falando de pessoa da esquerda, não, porque isso aqui é,
Esse tipo de sacanagem não é monopólio da esquerda, não. Tá certo? Então. Muito bem. Vamos ver aqui. Aqui tem. Tem algumas perguntas, vamos ver aqui. Considerando o que o senhor disse sobre o nosso dever de ter a ideia da morte sempre diante de nós, se substituísse a morte por Deus, isso é, ter Deus sempre diante de nós, o senhor acha que isso seria melhor ou pior para a vida filosófica? Digo, olha, depende. Depende de como você concebe esse Deus. Porque a não ser que você seja um afortunado, né, ao qual Deus fala diretamente, né, você é Santa Teresa de Ávila, você é Santa Rita de Cássia, tá certo? Você é São Francisco de Assis, ao qual Jesus aparece e fala diretamente, não se esqueça que todo o seu diálogo com Deus está viciado pelas suas ideias a respeito de Deus e pelas suas ideias a respeito da religião. Agora, a sua ideia da morte não pode estar viciada por nada, porque você sabe o que é morte. Você não sabe exatamente o que é Deus, mas você sabe que você vai morrer e que quando morrer não tem mais chance. Porque das duas, uma. Ou não existe nenhuma vida após a morte, daí acabou tudo e não há chance de você fazer mais nada. Ou pior ainda, existe uma vida após a morte e você corre um sério risco de ir para o inferno. Então, a vida após a morte não é alívio nenhum. Eu acho muito engraçado quando esse pessoal ateu diz, não, eles criam uma vida após a morte para criar uma falsa esperança. Eu digo, mas como? O que está prometido para a maioria é o inferno, porra. Quer dizer, como é que isso pode ser um alívio? Isso não é um alívio, é uma coisa horrorosa. Né? Então, eu não sugiro que você equacione essas coisas em termos religiosos, porque, em geral, as nossas ideias religiosas estão viciadas por todos os preconceitos do nosso meio. E, sobretudo, as suas escolhas morais, a sua orientação moral na vida. Quando você diz, ah, eu estou aqui seguindo os mandamentos da igreja. Eu digo, você está é coisa nenhuma, meu filho. Você está seguindo os seus preconceitos, preconceitos do seu meio. Você está querendo parecer bom menino. E está achando que vai enganar Jesus Cristo com essa coisa. Tá certo? Então, eu sugiro, com relação à religião, eu só dou uma sugestão que é a do Padre Pio. Eu nunca, olha, eu caio entre nós, vou fazer uma confissão. Eu nunca penso em moral religiosa, eu nunca penso na minha vida. Né? Porque eu sei que o que eu vou pensar vai estar tudo viciado, vai estar tudo torto, tá entendendo? Quer dizer, que tem 1% de mandamento de Jesus Cristo e tem 99% de besteira minha, de besteira do meu meio, etc, etc. Então, faz o que dizia o Padre Pio, reze e não se preocupe. Né? Não. Vamos dizer, para você conseguir, vamos dizer, fazer um exame de consciência sério, né? Digo, um dia você vai conseguir. Fazer um exame de consciência, fazer uma confissão séria. Né? Um dia você vai conseguir. Mas não é assim tão fácil quanto você está imaginando. Primeiro você precisa encontrar a sua própria voz para com ela você falar a Jesus Cristo, porque Jesus Cristo não aceita outra. Então lembra o que eu disse a respeito de encontrar a sua própria voz. Tem um sujeito aqui nos Estados Unidos chamado Arthur Joseph. Depois eu dou as indicações mais certas para vocês. Que é um sujeito que ele faz uma espécie de psicoterapia através do treinamento da voz, ensinando as pessoas, vamos dizer, a encontrar a sua própria voz. Tá certo? E, naturalmente, isso dá a elas um poder a mais que elas não tinham antes. Poder a mais sobre si mesmas e também sobre a sociedade. Tá certo? Eu não fiz o curso inteiro dele, eu apenas peguei algumas aulas por. Naquela época não tinha DVD, por fita. De VHS, e eu achei aquilo uma verdadeira maravilha.
não pelo aspecto técnico da coisa, mas porque coincidia com preocupações. Eu tinha feito no congresso do IBH, Instituto Brasileiro de Humanidades, em Vassouras, Rio de Janeiro, eu tinha feito uma conferência sobre isso, encontrar a própria voz. E quando descobri as fitas do Arthur Joseph, eu fiquei maravilhado. Falei, pô, mas o cara está fazendo exatamente isso, ensinando as pessoas a encontrar a própria voz, coisa que eu não sei fazer do ponto de vista físico. Eu estou usando o encontrar a própria voz, mas no sentido mais geral e até metafórico. Né? Encontrar a sua própria voz também é encontrar, vamos dizer, o seu estilo literário, a sua maneira de escrever. Não é isso? Então, tudo isso requer, vamos dizer, uma certa prática, né? E tudo isso que eu estou dizendo é inspirado no verso do Antônio Machado, quien habla solo espera hablar a Deus um dia. Quer dizer, primeiro você começa falando sozinho, depois você vai falar com Deus. Né? Então, você pode imaginar, né, Deus como alguém que você vai encontrar depois da morte, mas o central é você lembrar que você vai morrer. Porque a ideia da morte é difícil de você corromper. Por quê? Porque você morre de medo dela. Não é isso? E porque você sabe que você não tem chance depois dela. Porque se você for ateu, você vai para o nada. E se você for cristão, você vai para o juízo final. Nenhuma das duas coisas é propriamente uma delícia. É? Então, por isso é que eu não aconselho isso, que isso seja feito com, vamos dizer, a imagem de Deus. Tá certo? Eu vejo, por observação, eu vejo muitas vezes, eu imaginava, né, Jesus Cristo fazendo de mim cobranças que o meio social imediato poderia fazer, até eu perceber que aquilo não era Jesus Cristo, que era minha própria estupidez falando. Foi um tempo. Na verdade, foi depois dos 40 anos que eu percebi isso aí. Depois de ter pensado nisso a vida inteira. Quer dizer, não é fácil isso, né? Aqui. Outra pergunta aqui. Professor, não entendi na terceira aula a relação que o senhor faz entre essa imagem do eu ideal para a orientação moral do indivíduo e a questão da conversão entre os princípios e normas gerais para questões específicas. É claro que esse eu ideal leva em conta a condição do sujeito, meio que vive, mas não deixa de ser uma imagem geral também, que vai ter de ser adaptada a várias questões específicas que vão surgindo no dia a dia. Peraí. Note bem. O que vai ser confrontado com essas questões específicas não é o seu eu ideal, é você mesmo. Este ideal do eu que nós tratamos de desenhar para nós mesmos no exercício do necrológio é apenas um dos dados do problema, mas quem vai ter que se posicionar é o seu eu real, que é concreto. Concreto, individual e intransferível. Então, a sua imagem, vamos dizer, do eu, ela pode, como diz você, essa imagem do eu ideal, ela também é genérica. Você tem razão. Porque ela é genérica ainda. Né? Porque ela ainda é apenas um modelo de vida que você gostaria, tá certo? De que fosse transmitida aos seus pósteros depois da sua morte. Ela é apenas isto. Mas, ao longo do tempo, você a irá convertendo na matriz dos seus verdadeiros esforços. Quer dizer, esse seu eu ideal ele vai se ficar cada vez menos genérico, cada vez mais individual. A hora que você começar a ser realmente quem você quer ser, esta imagem se individualiza. Está compreendendo? Então, quando eu coloquei o problema da como você converte uma norma moral geral, né, num conselho específico para você seguir em tal ou qual situação particular indeterminada, quem colocou esse problema não fui eu, foi Santo Tomás de Aquino. Ele vê que as normas, os mandamentos são sempre genéricos, tá certo? Mas as situações são infinitamente variadas e uma coisa não aparece na outra com tanta clareza assim, tá certo? Então, não aparece, eu digo, ao ponto de acontecer isso que eu estava descrevendo na primeira parte da aula, tá certo? De que aquilo que lhe parece expressar, vamos dizer, a moral cristã, etc., na verdade é um puro convite à alienação
vindo da família, ou do meio social, de qualquer outra coisa assim. Parênteses, eu vou fazer aqui um parênteses. Você vê que na medida em que o Estado começa a mediar todas as relações humanas, é evidente que está num estado já de alienação geral. É isso. E a possibilidade, vamos dizer, de uma vida cristã nesta situação é remotíssima. O que você vai viver, vamos dizer, você vai copiar estereótipos de cristianismo já adaptados a esse meio, vamos dizer, moderno, burguês, etc, etc, etc. Tá certo? O qual pode se tornar o maior obstáculo à vida cristã. Tá certo? Se vocês pegarem, por exemplo, eu sugiro que leiam os livros do François Mauriac, que é um grande romancista francês, um romancista maravilhoso. O tema dele é exatamente este. Quer dizer, como é que um meio social, quer dizer, criado nominalmente sobre valores cristãos, mas que na verdade é uma mistura de valores cristãos com valores da ideologia burguesa positivista, etc, etc. Como é que isto sufoca a alma cristã? E como às vezes esta alma só se encontra consigo mesmo, tá certo? Num estado de desespero, é a transgressão à norma social que a faz encontrar consigo mesmo. Então, você vê, existe um livro dele que chama O Nó das Víboras, Le Nœud de Vipère. É um dos livros mais impressionantes que eu li na minha vida. É um sujeito muito rico, que ele sabe que ele vai morrer, ele sabe que a família inteira quer que ele morra para eles pegarem o dinheiro dele, e ele decide fazer uma vingança póstuma. Né? Ele pega todos os títulos, as ações, etc., transfere para outra pessoa, né? Some com tudo aquilo, e no lugar onde eles esperam encontrar, né, onde sobretudo a mulher dele, que ele odeia, espera encontrar os títulos, né, o dinheiro, vai encontrar uma narrativa de todas as misérias que eles viveram em comum. Certo? Mas à medida que ele vai contando aquilo, que vai fazendo aquela coisa horrível, aquela vingança póstuma, à medida que ele vai contando aquilo, ele vai se encontrando, e nas páginas finais ele está realmente mais conectado com Deus. Entendeu? Mas para ele se encontrar, ele precisou romper com toda aquela família respeitável que ele mesmo havia criado. Entendeu? Então, nós não podemos esquecer que essa respeitabilidade burguesa é uma coisa terrível. Uma das frases que eu mais gosto na autobiografia do Chesterton, ele diz, os meus pais eram pessoas respeitáveis, porém honestas. Então quer dizer que muitas pessoas respeitáveis são que são mais desonestas, mais podres, tá certo? Então, também nós não podemos esquecer que toda esta coisa que aconteceu no século XX, sex libre, movimento gay, etc, etc, tudo isto não aconteceria se não houvesse, vamos dizer, esta incorporação dos valores cristãos na estrutura jurídica do Estado e a conversão, portanto, desses valores em instrumentos de pressão e alienação e de separação entre os indivíduos e ele mesmo. Porque aqui o indivíduo está separado dele mesmo, ele não pode ter um contato real com o outro. Só existe encontro verdadeiro dos corações quando cada coração está sintonizado com ele mesmo. E se você não é capaz de ser sincero com você mesmo, como é que você vai ser sincero com outra pessoa? Tá certo? Então daí surge todo aquele problema que durante muito tempo foi tratado pelos existencialistas como incomunicabilidade. Não há uma incomunicabilidade essencial do ser humano, mas entre ser humano e ser humano, mas há uma incomunicabilidade histórica, acidental, ocorrida durante um certo período em função, vamos dizer, desta onipresença do Estado moderno em todas as relações humanas. Tá certo? Então, aí, às vezes, a busca, vamos dizer, de um desregramento sexual total é uma maneira que o sujeito encontra de ele quebrar essa carapaça. E às vezes isso até funciona. Não funciona para todo mundo, por quê? Aí é que está o negócio. Quando o sujeito rompe com a sociedade, é porque ele acha que ele é melhor que a sociedade, e ele não é porque a sociedade está dentro dele.
Tá certo? Então, vamos dizer, é uma revolta contra a alienação e a inumanidade por parte de um sujeito que também é alienado e inumano. Ele não é melhor que a sociedade, esse que é o ponto. Tá entendendo? Então, esses camaradas aqui partem, por exemplo, ah, vou partir aqui para o sex livre, para as drogas, etc., para me livrar da falsidade da sociedade. Bom, acontece que ele leva a falsidade junto com ele. Então ele vira uma pessoa assim, até mais falsa, mais postiça e mais artificial do que a sociedade da qual ele partiu. Tá certo? Quando você vê, né, um sujeito como esses, né, apóstolos da anarquia sexual, como Zé Celso e outros falando, você vê que eles são muito mais artificiais do que uma pessoa comum. E, no entanto, o que eles estavam procurando no começo era se libertar do artificialismo. Só que eles não tiveram, vamos dizer, a humildade de saber que o artificialismo não estava fora, estava dentro. Ele tinha que vencer ele mesmo e não a sociedade, entre aspas. Você tem que vencer a sociedade, mas a sociedade está dentro de você. Não é isso? Então, eu me lembro que nos anos 60 todo mundo falava, não, nós temos que fazer a revolução na cama. Né? Quer dizer, na cama tem que trepar com todo mundo. Tá? E você vai achar que você é melhor que a sociedade só porque você está fazendo isso. Né? Eu digo, bom, eu não nego que neste desejo haja um impulso originário de autenticidade. Mas que ele só funciona se você for uma pessoa muito talhada para aquilo. Por exemplo, eu sempre li e apreciei muito os livros de Henry Miller. Tá certo? Henry Miller, a experiência dele é a seguinte: olha, eu vou comer todas as mulheres que estiverem à disposição. Tá certo? Incluindo as mulheres dos meus amigos, não quero nem saber. Tá, né? E, será, obviamente, um sem vergonha, um sujeito priápico. Só que ele era também um sujeito sincero. Tá certo? Então ele escrevia as memórias dele sem se enfeitar no mais mínimo que fosse, você está entendendo? Então ele sabia, isso aqui é um bando de filha da puta e eu sou outro. Tá, né? E ao mesmo tempo ele não tinha satisfação na sua maldade. Tá certo? Então, ele foi desenvolvendo uma espécie de humildade. Humildade literária, em primeiro lugar, que vai se incorporando como humildade real. E acho que tem um momento que o Henry Miller chega quase à sabedoria. Não. Mas ele fez isso por quê? Porque ele era sincero realmente. Ele sabia que o problema estava nele e não fora. Mas é uma coisa que os excelsos da vida não sabem. Quer dizer, eles procuram desenvolver poses que vão supostamente os tornar melhores que a sociedade, mas o que eles estão procurando é a aprovação desta sociedade. Aprovação, aplauso, dinheiro, sobretudo dinheiro público. Você está entendendo? Então, quer dizer, você quer posar de inimigo da sociedade, quer que a sociedade o recompense e o paparica ao mesmo tempo. Quer dizer, você está virando, na verdade, você não é mais nem um alienado, você já é uma caricatura de alienado. A quase totalidade dos nossos intelectuais e artistas são caricaturas de alienado. Se você quer realmente encontrar sua própria voz, encontrar seu interior, etc., você não vai ter nenhum prêmio social por isso. Você vai ter que aceitar uma solidão real durante algum tempo. Se você só aceita, vamos dizer, relações autênticas, reais com pessoas, você vai ter que afastar um monte de gente. Onde se afastar de um monte de gente. É perder amigo, perder namorado, perder mulher. Né? É. Ao mesmo tempo, nessa situação, dizer, mas se você quer fazer tudo isso, mas você quer ao mesmo tempo manter a sua familhinha burguesa em ordem, tá falando, não vai dar, meu filho. Você vai ter problemas. Estão compreendendo? Então, se você entrar por esse caminho, vai chegar um ponto onde você não tem mais um ponto de apoio na sociedade. E onde você não tem mais esse ponto de apoio, ah, bom, aí você começa a falar com Deus. Quando você não tem mais para quem recorrer, você não tem mais um ídolo ao qual você se encostar, mesmo que esse ídolo pode ser até a moral cristã, até a igreja, até o arcebispo, tá entendendo? Você não tem mais esses ídolos, você está absolutamente sozinho, aí sim, aí você pode falar com Deus, aí Deus vai falar com você. Mas só aí. A não ser que ele decida de outra maneira, mas você não pode forçá-lo.
Estão entendendo? Vamos lá. Aqui, a Luísa Dantas fala. Cada dia sinto que estamos no caminho. Obrigado pelo curso. Obrigado eu. Se o desenvolvimento da consciência filosófica depende necessariamente da certeza de que no momento da nossa morte deveríamos ter construído a nossa vida da melhor forma possível, pois após esse evento nada mais é possível fazer por nós, poderíamos afirmar que as pessoas que comungam das doutrinas encarnacionistas teriam dificuldade na prática filosófica? De meu filho, se você chuta qualquer problema da vida atual para a próxima, você já está na alienação completa. Está entendendo? A Igreja Católica sempre ensinou, ó, oh, meu filho, não tem duas chances, é uma só. It's now or never. Está entendendo? Quer dizer, se você não for quem você... a quem a sua consciência manda você ser desde já, você não vai ser nunca. Não adianta dizer, ah, vou ter outra reencarnação, vou ter outra chance. Outra chance é um pinóia. Entendeu? Por quê? Vamos supor até que você fosse reencarnacionista. Eu falo, ah, é? Então você está chutando os problemas para... vamos ver se a crença no reencarnacionismo melhoraria isso aí. Fala, mas quem disse que na próxima encarnação você vai ter mais chance? Pode ser que você tenha menos, meu filho. Então, mesmo minha crença na reencarnação não resolve o seu problema. Mesmo essa, diz, bom, it's now or never, você corre o perigo de você reencarnar como lagartixa ou como barata. Está entendendo? Então, ou como um sujeito ainda mais idiota do que você é agora, então, né, convém, mesmo sendo reencarnacionista, convém não arriscar. Você está entendendo? Professor, gostaria que o senhor falasse um pouco mais sobre a definição de natureza humana. Esse assunto não ficou claro para mim ainda. Muito bem. Para entrar nesse assunto de natureza humana, quer dizer, eu tenho usado o termo natureza humana, mas ainda não o investiguei filosoficamente neste curso. Claro, em filosofia tudo é assim, você é obrigado a usar provisoriamente conceitos que você só vai aprofundar depois. E você sempre corre o perigo de você estar usando, em primeiro lugar, como mera metáfora ou figura de linguagem, né, um termo que mais tarde você vai ver que você usou de maneira totalmente inadequada. Isso é o perigo que nós corremos. Eu não gostaria de investigar esse problema da natureza humana agora, porque ele depende do exame de uma outra coisa que chama a estrutura da realidade, que já é uma questão, vamos dizer, materialmente filosófica. Tá certo? E eu estou tentando adiar as questões materialmente filosóficas para depois que as condições preliminares de ordem moral e psicológica estejam atendidas.
Chegamos a mais um final de uma aula, de um vídeo. Espero que tenham gostado. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva, compartilhe, comente. Ajude nosso canal, apoie, seja membro. E ajude nosso canal a chegar a cada dia a mais brasileiros que precisam muito do conhecimento do professor Olavo de Carvalho. Então é isso aí, fique com Deus, até o próximo. Valeu! Então é isso aí, pessoal. Que é o nosso canal. Que são alguns livros que eu já li. A maioria foi doação, mas alguns eu adquiri, professor Olavo de Carvalho. Alguns livros se perderam aí que eu emprestei. Professor Alexandre Costa. A Bíblia Sagrada. 10 lições sobre Karl Marx. Indico a não ler esse livro, que é muito ruim mesmo. Alguns pensadores aqui que realmente, como o professor Olavo de Carvalho disse, não são pensadores. Valeu, tamo junto aí. Apoie nosso canal, seja membro.